Chegando a hora que a trombeta vai soar. Entre as nuvens Jesus aparecerá. Todo joelho vai se dobrar e toda língua confessará. Vão dizer que Jesus Cristo é o Senhor. Examinemos-nos agora. Neste instante Jesus voltar, nós iremos subir ou iremos ficar. Estão se esquecendo que o noivo vai chegar. O azeite está se acabando, a lamparina está se apagando. Mas quem for prudente reserva terá. Com Jesus naquele dia vai morar. É tempo de arrependimento, já se aproxima o dia do arrebatamento. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, se em Jerusalém queres ir morar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se na nova Jerusalém queres ir amor, mas no coração guardando o rancor, não conseguem pedir ou liberar perdão, achando que isto é um ato de humilhação. Por falta de testemunho, estão matando muitos cristãos. Com as suas atitudes contribuem para o outro perder a salvação. Podem falar a língua dos anjos, dos homens também, sem o amor não adiantará. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Isto é um mandamento que Jesus nos ensinou. É tempo de arrependimento, já se aproxima o dia do arrebatamento. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se em Jerusalém queres ir morar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se na nova Jerusalém queres ir morar. Muitos por amor a Cristo levaram sua cruz, preferiram a morte, mas não negaram a Jesus. Mas hoje em dia muitos estão se acovardando, a verdade já não querem mais pregar. Se preocupam se os outros vão agradar, mas a palavra tem que ser pregada, é para salvar. E sem a verdade ninguém vai se libertar. Quem negar a palavra de Deus, no céu não vai entrar. Outros estão fazendo do púlpito um lugar para se autopromover, tendo lindas vozes, mas não tem sinceridade na adoração. Acham que é um palco rodeado de plateia, o que importa é ser aplaudido. Mas Deus não te chamou para aparecer. Diminua-se agora para o nome de Jesus crescer. É
tempo de arrependimento. Já se aproxima o dia do arrebatamento. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se em Jerusalém queres ir morar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se na nova Jerusalém. Arrependei-vos, se com Jesus queres encontrar. Arrependei-vos, arrependei-vos, se na nova Jerusalém queres ir morar. Já se aproxima o arrebatamento.